imagens guardam sensações e momentos. E se elas trouxessem muito mais do que você espera? Imagens aéreas, profissionais e com finalização em ultra qualidade. Com a Lagoa TV é tecnologia certa e preço justo. Não tá correto, atrapalha, né? Atrapalha? Atrapalha, porque às vezes vem... Até isso que dá um probleminha, porque às vezes vem uma pessoa de lá pra cá, outra daqui pra lá, e a gente... E aquele cara não é... É meio nervoso, até perigo até dar alguma coisa, né? Porque... Fechar na pessoa... Principalmente para quem já tem idade ou dificuldade para dar uma caminhada. Sim, é difícil, né? Qual é a sua opinião sobre essas bicicletas que estão em cima da calçada? Elas atrapalham a caminhada aqui no centro? Atrapalha, bastante. E até quando que a gente está em trânsito com carros também. Carros também? Sim. Mas ela aqui especificamente fica pouco espaço para caminhar aqui nessas áreas, principalmente no centro. Sim, principalmente no centro, né? Onde que tem mais movimentos das pessoas, né? Para estacionar, para caminhar, para ir para o comércio, atrapalha muito. Como que está acontecendo ali, ó. Aquilo já atrapalha, olha. Se, caso tire o carro ali, ó, pode acontecer até de bater. Sim. Bate o carro, estraga e faz dano na bicicleta. Seu Antônio, o senhor costuma caminhar muito aqui no centro? Costumo. E essas bicicletas atrapalham sempre? Atrapalham. Atrapalha um pouco. O bom era estar na rua, né? Deveria, o certo seria estar na rua, né? Eu acho que sim, né? Acho não. Eu acho que é o correto, rua, né? Correto. Atrapalha muito a senhora também? Já nem ando mais, porque é o perigo, né? Eu abandonei a bicicleta na rua, porque... Não. Elas atrapalham na rua, essas bicicletas. E aqui? Parei de andar. E aqui, elas em cima da calçada? Ai, pois, atrapalha a caminhada, também. Né? Atrapalha, o bom é ela vindo lá na rua. Na rua aqui. Por que que não faz acostamento que nem os carros, né? Sim. Que deveria ficar que nem os carros. Qual é a sua opinião sobre essas bicicletas colocadas em cima da calçada? A minha opinião seria que o prefeito conseguisse um lugar para colocar as bicicletas, né? Porque não tem cabimento as bicicletas na calçada, em qualquer lugar atirado assim na rua, né? Isso faz uma parte do prefeito ou do secretário, alguém que organize isso aí, né? Falta fiscalização. Isso, fiscalização. Organizar o lugar da bicicleta. Nos horários de pico, o senhor tem vindo no centro, é sempre a mesma situação em caminhar nessa quadra aqui? É sempre a mesma situação. É sempre a mesma situação caminhar nessa quadra. Quando tem bastante movimento, então piora a situação? Piora a situação, porque daí é pedestre, é bicicleta, é no meio da calçada, é um problema, né? E além disso, as calçadas muito mal organizadas. Tem que consertar as calçadas bem consertadas para não ter problema, né?